sei dessa, meu bem. 28, 29 e 30 de novembro. De 4 e 5 está no Vendamba. Meu horário de 6 horas. Em 30 anos está sem Aruba e Hulk e Interclar. Um para botar-se de lantar. Para 5 florinhos. 30 anos, mesmo peixe. Roda. E diga a nossa sobra. E Hulk e Interclar.